seu nome, porque ele é santo. Mergulhar no seu rio e sair vestido, sendo um adorado. Quero ser irresistível, de corpo e alma eu quero. E o milagre Deus vai realizar. Use a tua fé, algo extraordinário Deus vai fazer. Ele está entrando em cena, é grande o seu poder. Quando ele faz milagre é tão lindo e nada faz, só como fazer. No seu sublime trono ele rege o universo só com um olhar. Quem tem fôlego só a ele deve adorar. Faça como Paulo e Silas naquela visão. Adoravam e cantavam com muita emoção. É louvando que você vence, meu Deus vai realizar. Use a tua fé,